passei o mantra pro depois do almoço. Já que ninguém tá acordado, vamos fazer isso de uma maneira mais lúdica, fazer com que a gente possa aprender o mantra do dia. Sharir é aquilo que perece. É o nosso corpo físico. Sharir. Sharir. Rir. Endria. Aquilo que leva a nossa mente para fora, os nossos sentidos. Sattva. Atma. Sattvatma. Sattva. Atma. Sattvatma. Sattva, para o Charak, é a natureza da nossa mente, pureza. E não pecado, qualquer coisa no sentido. E não perturbação. Por isso que a gente diz que no Ayurveda você é uma pessoa legal, saudável, etc. E tal. Porque a gente entende que a mente, no estado original, é um estado de paz, de funcionamento psicológico harmonioso. Atma. Aqui a mente está na conotação de a nossa alma. Samyogo. Yogo é a mesma coisa que yoga. E sam é você combinar isso de uma maneira que eles se unam de uma forma equilibrada. Tá? Essa palavra yoga não é só você unir a coisa de qualquer jeito. É unir com harmonia. Dari. Está no mesmo sentido de várias palavras como dharma, dhambantari, é sustentação, dar apoio, datos, tá? Divitam, é a fagulha divina na gente, mas também o entusiasmo, a vitalidade. Nityagascha, nitya, aquilo que é sempre, eterno, diário, a cada instante. Gus, movimento, indo de um lugar para o outro. Ch, e. Anubandas, ch, que vai de corpo em corpo. Certo? Itegas, ch, anubandas, ch. Pariare, ayuru, chati. O chati, ele é conhecido, ele é falado, ele é referenciado. Pariair, esses são os nomes da longevidade. Ayur, Ayurveda, ok? Se vocês quiserem saber a pronúncia mais adequada, é Ayurveda, Ayurveda. Mas isso é só como muito mais uma curiosidade, no geral você vai falar Ayurveda para as pessoas, tá? Mas é interessante quando você for cantar o verso, você fazer isso de uma forma mais apropriada, porque isso tem um efeito no nosso psique relevante. Então, lendo isso em português, a ideia é mais ou menos o seguinte. A longevidade, a vitalidade, o que é o Ayurveda, ele se dá pelo conhecimento da união entre o corpo, os sentidos, a mente e a alma, de uma maneira harmoniosa e sustentável. Harmoniosa e bem combinada, para que isso sustente a nossa expressão do divino. Para isso que isso sustente a gente como expressão do divino. Isso é a cada instante, isso é sempre, todo dia tem que tomar aquela água, não fazer o quê. E isso vai, esse fluxo de prana, ele vai permeando todos os lugares. Ele vai, você sai daqui nesse corpo, no próximo corpo, isso daí também vai continuar assim. Ok? E essa é a tradição do Ayurveda. Eu vou começar a cantar isso devagar e vocês podem aos poucos ir repetindo também, tá? Sharir Indriya Satvatma Sanyogo Dari Jivitan Nityagascha Nubandascha Pariyayera Yuruchate Sharir Indriya Satvatma Sanyogo Dari Jivitam Nityagascha Nubandascha
Pariarirayuru chati sharirendriyasattvatma sanyogodarijivitam nityagascha nubandascha pariarirayuru chati sharirendriyasattvatma sanyogodarijivitam nitya, não é carioca não, é nitya, nityagascha nubandascha pariarirayuruchati. Você tem som de ch, tá? Anubandascha. De novo, mas esse último, a última frase. Pariayerayuruchati. Paiaer, né? É, pariayera. Porque ele é junto. Pariayera. Yuru. E a última palavra é aqui junto, da frase. Né? Yuruchati. Ah, Yuruchati. Né? Ayur uchati. É. Pariayerayuruchati. Ok? Então. E a palavra de cima, por favor. Nityagascha nubandascha. Kalyubandascha. Anubandascha. Nityagascha. Cha. Anubandascha. Nityagascha nubandascha. Pariayerayuruchati. Tá? Então eu vou cantar algumas vezes. Não, todos. E vocês começam a pegar mais a melodia, tá? Tá bom. Então vamos lá. Sharirendriya sattvatma sanyogodari jivitam nityagascha nubandascha pariharirayuruchati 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 sharirendriya sattvatma sanyogodari jivitam nityagascha nubandascha pariharirayuruchati. Bom, isso é mais para vocês terem uma vivência do que vocês decorarem isso, etc. E tal, tá? Mas eu acho legal apresentar essa sonoridade e esse efeito que é você estudar a Ayurveda através do som, não só através da cabeça. Ok? Sobrevivemos? Sim? Ótimo.